O YouTube pode ser muito desanimador no começo, porque você posta vídeos e ninguém tá lá pra assistir. Mas existem algumas dicas que podem acelerar esse processo e eu juntei 7 dicas no vídeo de hoje que podem fazer com que você chegue do zero até os 1000 inscritos muito mais rápido no seu canal. Bora lá! Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal Dicas do Gelli. E no vídeo de hoje eu vou te contar aí esse segredo, alguns mistérios, algumas dicas bem interessantes que podem acelerar esse processo de crescimento pra você chegar mais rápido nos primeiros 1000 inscritos no canal. São os inscritos mais difíceis, né? Porque você, ninguém tá sendo alcançado nos seus vídeos. Você posta um vídeo, ninguém assiste. Então realmente esses primeiros 1000 inscritos são muito importantes. E por isso eu fiz o vídeo de hoje, tá? Mas antes disso, quero te falar da imersão Segredos do YouTube. Eu falei no último vídeo e as pessoas, muitas pessoas, né, ficaram na dúvida. Ah, mas Gelli, eu não tenho como pagar, não sei o que. Galera, as pessoas nem viram o preço, tá, da imersão. A imersão vai custar 7 reais. E não é 7 reais por dia, porque vão ser 3 dias, tá? 3 dias, encontros de 1-2 horas comigo e... Vocês não estão entendendo. É 7 reais o todo, galera. Ou seja, como se você pagasse 2 reais e 30 centavos por encontro comigo. Na moral, garante sua vaga, é o primeiro link aqui embaixo na descrição. Lá dentro eu vou te ensinar a ganhar mais inscritos, ganhar mais dinheiro e aumentar suas visualizações com todos os macetes que eu aprendi ao longo dos meus anos de YouTube. Ou seja, você vai aprender 3 anos de conhecimento em YouTube em 3 dias de muito conteúdo. Então garante sua vaga, é o primeiro link aqui embaixo na descrição, beleza? Então vamos lá, galera. A primeira coisa que você tem que fazer é certificar-se, a primeira dica, certificar-se de que seu canal está configurado apropriadamente. Porque muita gente não configura o canal todo, fica todo perdido, porque é tão difícil postar um vídeo que a pessoa acaba desistindo. E não é pra ser difícil, tá, galera? É tão fácil postar um vídeo que não faz nenhum sentido você deixar de postar porque tá ficando difícil de postar. Tem muitos macetes pra isso. E é por isso que no vídeo de hoje eu peguei esses macetes todos e vou te mostrar aqui agora, tá? Então, ó, primeira coisa, você vai clicar aqui em custom... Você vai estar aqui, ó. Você vai estar aqui em dashboards, né? Você vai estar aqui em página inicial, painel de controle. Você vai clicar aqui em personalização. Beleza, clicou aqui em personalização. Agora é a hora da verdade. Aqui em layout, você até pode botar vídeo de destaque, né? Por exemplo, esse vai ser o trailer do canal para não inscritos. E esse vai ser o vídeo de destaque para inscritos. Ou seja, quando a pessoa entrar ali na página inicial do seu canal, se ela for inscrita, vai aparecer esse vídeo. Se ela não for inscrita, vai aparecer esse. Tudo bem, isso aí não é nada demais. O lance é aqui em branding, tá? Quando você clica em personalização e depois branding, vai aparecer pra você colocar a foto de perfil do seu canal, o banner do seu canal e a marca d'água. Marca d'água não precisa, nunca coloquei e nunca fez diferença. Agora, a foto de perfil e o banner são muito importantes. Você não vai colocar nada escrito nessa foto de perfil porque não vai dar pra ler, ela fica minúscula. Até no computador ela fica minúscula, então não faz sentido nenhum você colocar ela com alguma coisa escrita dentro, tá? Tem que ser uma foto sua ou a foto do seu desenho, do seu avatar, sei lá, do seu personagem, ou a foto da sua logomarca, alguma coisa assim. No banner é a mesma coisa, faça uma vez, mas faça muito bem feito. O que você tem que ter no seu banner? O nome do seu canal, uma foto sua e dizendo se vai ser quantas, qual vai ser a sua frequência de vídeo. Só isso. Acabou. Simples assim, mas bem feito. Olha a referência. Olha a referência de outros canais do seu nicho. Como é que eles fizeram o banner deles? Faz parecido, sabe? Faz similar. Tira a ideia. Tira inspirações. Veja outros canais do YouTube. Veja o que eles fizeram. Tem muita coisa pra se inspirar. Então não dá mole. Não faz rápido pra ficar bem feito. Outra coisa, pra você postar um vídeo mais rápido, como é que você faz? Clica aqui em configurações e você vai configurar o seu canal. Bem facinho. Aqui em geral não tem nada, mas aqui em canal, você já pode botar as palavras-chave do seu conteúdo. Isso aqui são as palavras-chave do seu canal e não dos seus vídeos, tá? Elas não vão entrar nos seus vídeos, somente no seu canal, de forma geral. Tem nada a ver com vídeo isso aqui, tá? Beleza, eu coloquei aqui 5 palavras-chave que eu acho que definem muito bem o meu canal. Dicas do Gelli, Gelli, como ganhar dinheiro, marketing digital e como ganhar dinheiro na internet. 5 coisas que definem o meu canal como um todo. Legal, porque aí o YouTube entende sobre o que eu tô falando. Bacana. Configurações avançadas. Não, o meu canal não é pra criança. É o que eu coloco, tá? Aqui você pode colocar a sua conta do Google AdSense. É bem legal você vincular essa conta aí. Bacana e tal, tal, tal. Qualificação pra recurso. Isso aqui você ativa, por exemplo, fazer live. Você ativa outros recursos aí, criar playlist e tudo mais. Então isso é importante você ativar também. Bem facinho, você só tem que verificar o seu número de celular e pronto, tudo ativado. Padrões de envio, muito importante isso aqui, tá? Isso aqui vai ser, cada vez que você fizer upload num vídeo seu do YouTube, se você tiver esse padrão de envio ativado, ele vai upar sempre os vídeos da mesma forma, ou seja, com o título que você quiser e com a descrição que você quiser fixa. Ou seja, você vai poder mudar, é claro, mas ele já vai subir como um padrão de envio.
sacou? Isso é muito bom. Então eu sempre coloco esse título personalizado aqui, ó, vídeo do canal Dicas do Gelli. Por quê? Se eu clicar errado por acaso em publicar, pelo menos ele vai publicar dizendo ali, ah, é o vídeo do canal Dicas do Gelli. Se eu não colocar nada, ele vai ficar com aquele tipo assim, ah, vídeo do dia 8 de novembro, sacou? Então eu prefiro colocar ali esse título personalizado, mas é claro que depois eu venho aqui, deleto e escrevo o título que eu quero, tá? É assim que eu faço, beleza? Show! Aqui na descrição eu sempre faço o seguinte, começo da descrição eu coloco um textinho com duas ou três linhas no máximo falando sobre o que eu tô falando no vídeo, logo depois um espaçamentozinho e coloco o meu link de compra do meu curso, acho muito importante sempre colocar isso, tá? Porque gera venda pra mim, eu ganho dinheiro, a pessoa fica feliz que comprou meu curso e tal, tal, tal. Um link de afiliado aqui, meu grupo no Telegram, se as pessoas quiserem entrar, inclusive tá na descrição aí se você quiser entrar, Instagram, né, meu Instagram, e aqui uma descrição mínima do canal, tá? Usando algumas palavras-chave, ó, ganhar dinheiro no YouTube, como crescer no YouTube, tá vendo? Ganhar dinheiro em casa pela internet, tá vendo? Dicas, como ganhar inscrito, tudo isso eu coloco aqui na descrição. Então é um textinho padrão, que eu sempre uso nas descrições dos meus vídeos, pra eu conseguir atingir mais gente. Isso me ajuda muito, tá? Visibilidade, é aqui que eu falei que você tem que botar sempre privado, tá? Se você colocar em modo público, quando você upar o vídeo no seu canal, ele vai ficar sempre em modo público de forma automática. Então, quando você clicar ali pra salvar as configurações do vídeo que você acabou de subir pro YouTube, ele já vai ficar em modo público, ou seja, ele vai postar o vídeo. Ele vai postar o vídeo. Então, coloca sempre visibilidade em privado. E aqui algumas tags básicas que você vai usar em todos os vídeos do seu canal, ou pelo menos a maioria absoluta. Ou seja, dicas do Gelli, sempre vou usar. Então, pra ao invés de eu não ter que escrever mil vezes essa mesma coisa, eu escrevo aqui uma vez só e já vai estar lá no vídeo, toda vez que eu upar o vídeo. Então, essas tags estão aqui pra isso, pra te acelerar o processo realmente. Aqui é a mesma coisa, você consegue adicionar moderadores, você consegue botar filtro de palavras, por exemplo. Ah, eu não quero que fulano de tal fale sobre tal assunto no meu vídeo. Por exemplo, cresço no YouTube, sei lá, eu tô falando qualquer coisa, tá? Você pode botar palavrão, pega a lista de 300 palavrões, coloca todos aqui, ou seja, não vai ter nenhum comentário com palavrão no seu canal mais. Você pode botar padrões de envio com relação a isso, por exemplo, ó, comentários do seu canal, sempre reter comentários possivelmente impróprios pra análise. Então eu coloquei isso por quê? Eu não quero ver comentário dando hate em mim, eu não tô nem aí pra isso, entendeu? Eu não quero ler isso, eu quero ver comentários que agreguem no meu canal. Esse tipo de comentário de hate vai ficar bloqueado. A pessoa vai falar um palavrão, vai me xingar de alguma forma, vai me ofender de alguma forma, e eu posso bloquear isso também. Show de bola. Então, configurou seu canal, vamos pra dica 2. Essa já foi longa pra caramba, meu Deus do céu. Dica número 2. Faça mais vídeos para o YouTube, porque o lance é o seguinte. Muita gente tem na cabeça que, ah, postei um vídeo e agora eu vou esperar ele dar certo. Só que o que você não entende é o seguinte. Quanto mais os seus vídeos, quanto mais vídeos você posta, e eles são bons vídeos, né, com uma retenção boa, uma taxa de clique boa e tal, isso eu já falei mil vezes aqui no canal, vai fazer com que os seus vídeos antigos também sejam recomendados, tá? Isso, na verdade, é o que tá acontecendo exatamente agora com o meu canal Gelli Clash. Se você quiser pesquisar aí, veja o que aconteceu com o meu canal Gelli Clash nas últimas 2 semanas. Eu tava pegando 30 mil visualizações por dia e agora estou pegando 600 mil visualizações por dia. Por quê? Porque o YouTube começou a recomendar vídeos antigos meus depois que eu comecei a publicar vídeos bons agora. Sacou? Então eu postei vídeos muito bons agora, o YouTube pegou e recomendou vídeos meus antigos pra testar, pra ver se pegavam visualização também. Então isso me ajuda muito também, tá? Então quanto mais vídeo você fizer, mais chance você tem de viralizar dentro da plataforma. Então é por isso muito importante que você organize um cronograma dentro da sua agenda aí e você entenda o tempo que você tem pra disponibilizar pra conseguir gastar dentro do seu canal. Ah, eu tenho 4 horas por semana. Quantos vídeos eu consigo fazer em 4 horas? Eu consigo fazer 2 vídeos. Editar, configurar o vídeo lá no YouTube, fazer thumbnail e tudo mais. Com isso, você vai postar 2 vídeos por semana. Quando você tiver 6 horas disponível, por exemplo, disponíveis na sua semana, aí você pode se programar pra fazer 3 vídeos por semana. Ah, eu tenho 8 horas, eu posso ficar o final de semana inteiro fazendo isso. Então, cara, tenta postar todo dia. Ou dependendo do seu nicho, se ninguém do seu nicho posta todo dia, posta dia sim, dia não. De 2 em 2 dias, sacou? Quanto mais frequência você tiver, melhor. É claro, mantendo qualidade, isso é muito importante. Se descer a qualidade, vai ficar difícil. Aí não, aí vai ser pior pra você até, tá? Então tem que manter a qualidade como se você estivesse postando, vamos dizer, uma vez por semana, só que a qualidade vai sempre se manter ali e você vai estar postando 2, 3 vezes por semana, entendeu? Com a mesma qualidade. Isso é importante, tá? Senão isso vai te prejudicar. Dica número 3, o seu conteúdo precisa ser diferenciado. Aí eu não digo nenhum conteúdo mega criativo, tá? Eu digo fazer coisas que outras pessoas não fizeram, às vezes até recentemente. Então você viu que o fulaninho de tal fez um vídeo há 2 anos atrás. E é um assunto relevante ainda.
ninguém mais posta sobre esse assunto, pega e faz. Também pode ser sua personalidade, então você pode ter uma personalidade forte. As pessoas vão te assistir porque você tem uma personalidade legal pra caramba e tudo mais. Você vai ter diferenciais, por exemplo, você pode criar um tema de vídeo que ninguém criou e aí vai dar muito certo. Ou você pode criar um tema de vídeo que alguém já fez, mas você vai complementar e vai até usar isso às vezes no seu título e vai também dar muito certo. Então tem muitas formas diferentes de fazer isso dar certo. O importante é você ter o seu diferencial. Se você fizer a mesma coisa que todo mundo, e aliás, que pessoas muito grandes fazem, e você esperar dar certo, muito provavelmente vai dar muito errado. Dica número 4, leve super fãs a sério. Você, nesse momento do seu canal que tá começando agora, você precisa de pessoas acompanhando o seu conteúdo sempre, porque cada uma pessoa é mega relevante pra ajudar o seu canal a ser impulsionado. Claro, quando o seu canal é grande, também é importante. Só que aí o lance é o seguinte, a gente tá falando de uma pessoa, né? Quando um canal é muito grande, por exemplo, meu canal Jelly Clash agora tá tendo 600 mil acessos por dia. Não vai fazer diferença pra mim se eu tiver 600 mil pessoas assistindo por dia, ou 601 mil, ou 599 mil, entendeu? Porque eu já tô falando uma escala muito grande. Então, é lógico que cada uma dessas pessoas importam. Eu só tô te falando que, estatisticamente, cada uma pessoa importa menos, entendeu? Elas importam, mas importam menos porque eu tô falando uma estatística de um número muito maior. Entendeu o que eu quis dizer? Então, se você consegue, naquele momento ali que você tem 10, 20, 30, 50 visualizações no seu vídeo, fazer com que essas mesmas pessoas sempre voltem no seu conteúdo, muito provavelmente o YouTube, entendendo esse engajamento alto, vai querer entregar seu conteúdo pra mais pessoas. Portanto, você tem que levar a sério. Cada comentáriozinho no seu canal, não deixa de responder, responda todos os comentários no começo, sabe? Eu respondia, cara, quando eu tinha 100, 200 comentários por dia, eu respondia todos, até um certo momento que eu passei a ter 500, 1000, 2000 comentários por vídeo, aí era impossível responder, né? É impossível, não tem como. Aí que a gente faz? A gente responde os 10, 20 primeiros, entendeu? A gente dá coração quando a gente não pode responder e tudo mais, porque eu sei que vai ficando mais agitado, as coisas vão esquentando conforme o tempo passa. Dica número 5, muito importante, você acompanhar canais de pessoas concorrentes. É muito importante pra você sentir a temperatura das coisas que você fala e das coisas que eles falam. Cara, postaram um tema de um vídeo incrível e, nossa, vai começar a espalhar pela internet inteira. Você também tem que postar. Você tem que ficar de olho no que essas pessoas estão falando. E também fazer com a mesma velocidade que elas, quando elas vão postar um vídeo hype, um vídeo que tá no momento, que, nossa, só vai dar certo hoje, amanhã, depois de amanhã. Você também precisa entender que se você não postar nos próximos um ou dois dias, esse vídeo vai flopar. Agora, se você postar hoje, vai dar muito certo. Então, por isso, você tem que estar sempre ligado em canais que falam sobre o mesmo tema que você, pra você também ficar sabendo e descobrir também, é importante, né? De onde eles tiram essas fontes? De canais gringos? Então passe a pesquisar canais gringos também. Coloca ali no Google Tradutor e tenta encontrar canais gringos sobre o mesmo assunto que você faz. Vai te ajudar muito. Dica número 6 e muito importante, talvez uma das mais importantes desse vídeo. A maioria absoluta da população mundial tem medo de ir pra frente sem ter nenhuma garantia. A maioria absoluta das pessoas. Só que o problema é o seguinte, quando você quer ser um YouTuber, você vai ser um empreendedor, você vai ser uma empreendedora. Então, o lance é o seguinte, você não tem como ficar com medo. Vai com medo mesmo. Tem amigo meu que fala, meu Deus, Gelli, mas se eu fizer isso, pode acontecer. Sim, pode acontecer uma coisa ruim, mas pode acontecer uma coisa muito boa. Uma coisa, inclusive, muito melhor do que você imaginava. Portanto, se você tem medo, se você tem medo de fazer e dar errado, é melhor fazer. Porque se der errado, pelo menos você tentou e não ficou com aquilo na sua cabeça. Porque sabe o que é mais paralisante do que o medo? É você ter deixado uma oportunidade passar e não ter aproveitado ela. E a oportunidade tá na tua frente. E não é hoje, nem amanhã. Quer dizer, não é nem amanhã, nem depois de amanhã. É hoje. É agora, sacou? Comece agora. Porque o agora é o que a gente tem, galera. Olha a tragédia que aconteceu no Brasil essa semana, né? Com a Marília lá. Olha que triste isso. Ela tinha minha idade. E olha como a vida assim, a gente tá aqui, galera, hoje. Amanhã a gente pode não tá mais. E se a gente deixar de fazer uma coisa que era importante pra gente, amanhã pode não dar tempo. Então aproveita. Aproveita o tempo que você tem. De verdade, assim. Isso é uma das coisas mais importantes que você tem que levar pra sua vida. E outra coisa, mas não menos importante, a última das 7 dicas é: a prática leva a perfeição, ou pelo menos a melhoria constante. É muito importante você entrar no estilo Kaizen, no modo Kaizen. O que é Kaizen? Melhoria constante. Você tá sempre se propondo a melhorar cada vez mais. Você vai começar ruim, muito ruim, mas você vai melhorar cada dia mais. E com isso, você vai evoluir e um dia chegar no lugar que você quer chegar. Mas esse dia não é hoje. Mas para isso, você precisa de hoje. E de amanhã, e depois de amanhã, e depois de amanhã. E entender que é um processo. Quando você entende que é um processo e que faz parte do processo você ser ruim, pra em algum momento você ser muito bom,
porque vão ter etapas de desenvolvimento. Com isso, você desencana muito mais. Então, não se proponha a... Ah, não. Hoje, se esse vídeo não ficar maravilhoso, eu não saio daqui. Não. O vídeo um dia vai ficar incrível, maravilhoso. Eu tenho certeza disso. Só que não vai ser hoje. Hoje você vai fazer o que tá dentro da sua capacidade. Fez o melhor dentro da sua capacidade, já é o suficiente. Porque senão, você nunca vai conseguir avançar e, portanto, nunca vai conseguir chegar tão longe quanto você quer chegar. Isso vai ser paralisante, igual o medo que eu acabei de falar, tá? Espero que você tenha gostado do vídeo. Não esqueça de garantir sua vaga na imersão Segredos do YouTube. A gente vai ter um grupo, tá? Dentro do Telegram. E, bom, é um outro segredo que eu não vou revelar agora também. A gente vai ter um grupo dentro do Telegram, onde eu vou enviar pra vocês aí o acesso lá à imersão. Então assim que você comprar lá a imersão, você vai lá dentro da Hotmart, assiste o que tem dentro lá, a aula que tem dentro lá. E aí você vai entrar no grupo do Telegram, fechou? Que tem, só quem tem acesso a esse grupo é quem tá na imersão. R$7, galera, na moral, R$7. Meu Deus do céu, não é por dia não, é R$7 ao todo, tá? Pra 3 dias de imersão comigo. Então é isso aí, um grande abraço, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e até o próximo. Tchau, tchau.